Chegou mais esse kit aí pra gente, como vocês viram na caixa, é uma máquina circular de bancada, pequenininha, marcadinha mais em conta no mercado, uma das mais em conta. Vamos abrir ela aqui e vamos ver o que aqui vem dentro dela. Galera, comprei pelo Mercado Livre, graças a Deus chegou, tempo recorde. Paguei aí em torno de R$900. E vamos lá, está aberta aqui a caixa. Vamos abrir tudo aqui. O que é que vem dentro da caixa? Vamos lá. O que é que vem dentro da caixa? Vem bem, coisa lá, tem um isopor aqui dentro. Botando a cabeça. Vem um isopor aqui dentro. Aqui vem um manualzinho, como sempre. Esse aqui ao lado, vem dentro da sacolinha, acabei tirando. Vem esse coisinha aqui que vem vários vídeos, várias máquinas que você pode estar tá aí aprendendo um pouco mais qual tipo de máquina que essa marca tem. E aqui vamos tirar primeiro um isopor. Primeiro isopor, fora. Que ela é bem grande, estou vendo que eu vou tirar aqui primeiro depois falar dela. Vamos pegar ela aqui. Daqui a pouco a gente mostra ela. Vem essa guia, esse guia de alumínio, que é alumínio escovado, não sei, é um alumínio bem legal. Aqui vem alguns parafusos, duas chaves para estar usando nela. Aqui são algumas peças. Aqui é proteção da lâmina. Aqui um grossinho abaixo do isopor. Abaixo do isopor não tem mais nada. Caixinha vazia, vamos pegar esse isopor aqui dentro, manda bagunça, vamos colocar mais esse aqui dentro, vamos fechar a caixa aqui, tirar essas coisas aqui de cima dela, pegar e colocar aqui em cima para ficar melhor para vocês verem. Aqui nós temos um auxiliar para estar enviando materiais. Vamos tentar tirar aqui o plástico dela. A gente comprou ela na potência 220, que é aqui da região. Pronto, tiramos o saco. Tá? Cortou minha cabeça outra vez. Vamos trazer vocês mais pra perto. Estamos mais perto agora. E nós vamos ter aqui do lado, como vocês estão vendo aqui, ó, é pra ver se eu posso colocar isso aqui, bem legal. Vamos girar ela mais um pouco, girando mais um pouco. Desse lado aqui tem as manivelas, então vamos descobrir aí como é que funciona. Certeza que é pra levantar a lâmina. Calma aí, daqui a pouco a gente vai mexendo aí, vai descobrindo um pouco. Botão de liga e desliga. Aqui a gente está. Vamos ver se vai levantar. Não é nesse? Deve ser nesse aqui. Não. Travar aqui. Ver se a gente consegue levantar essa lâmina. É, família, está levantando. Eu fiquei um pouco mais alto. Vamos levantar um pouquinho aqui para. Mãe, mas é só pra ela, né? Levantando a lâmina. Mais rápido, né? Já estava melhor, mas vamos lá. Vamos ver quantos centímetros tem a lâmina de altura. Chegou no máximo? Chegou no máximo. Então, uma altura boa. Tem aqui que esse guia aqui, que isso vai ajudar pra caramba. Esse trequinho aqui deve ajudar caramba aí pra consertar passando a madeira, né? Pra andar um curso pra frente, né? Vamos pegar aqui. Tem mais esse negocinho aqui. Que é preso aqui em cima. É preso aqui em cima. Não sei muito bem como é que encaixa, não. Você tira esse parafuso aqui e faz o embolado ali. Ele vai ficar nessa ponta aqui. Tá bem aqui assim. Se tiver passar madeira, aí tá pronto. Uma proteção. Embaixo dela. Tirou. Olha a cambadinha, tem mais uma coisinha aqui, ó. Cabo. Ainda bem que isso é duas pontas, porque deu aqueles cabos lá de três pontas.
motorzinho, motorzinho pequeno. Espero que ele trabalhe legal no dedo de cabeça. Espero. 10 dias aí não vai dar nada. Então, toda a lâmina tem a proteção. Tem um coletor de pó. Vou dar uma mangueira para cair dentro de um tonel, alguma coisa assim, para estar me ajudando aí, né, na reciclagem. Reciclando. Vou colocar ele na máquina, na tomada ali, vou ligar para ver como vai ficar. Deixa eu dar um pau aí. Antes de tudo, confirmei se estava preso lá certinho. Vamos ligar aqui para ver, né? Travado. Vamos lá. Vamos usar assim por uns 30 dias, que é o prazo de garantia aí do Mercado Livre, pra ver que a gente, que ela aguenta legal, né? Ó. Sem nenhuma vibração, tá legal. Depois a gente monta certinho aí e faz uns testes na madeira aí, mas provavelmente aí vai aguentar aí, se você fizer uns 3 anos aí. É isso aí, compadre. Por hoje eu acho que vai ficar só isso aqui. Mas não terminou por aqui, não. Vamos fazer mais uns reviews dela certinho aí pra depois finalizar certinho como é o desempenho aqui da nossa guerreira aqui. Beleza? Acompanha. Vou fazer um review básico aqui pra vocês verem, ó. Aqui, inclinação de lâmina. Isso aqui é encaixe da, aqui é pra soltar, né? Você solta aqui, folga, aí inclinação de lâmina. Você escolhe aqui o grau que você quer dar, é, né? Quer regular, dá não, regular, né? Pronto, regula aqui o grau, 5, deixa 0. Aí travou aqui, deixa bem travado aqui, é a altura. Aqui você regula, baixa e levanta a lâmina. Altura boa, vamos ver o máximo dela aí. Ah, tinha topado, agora sim, agora chegou o máximo. Esse é o máximo dela, depois vou medir aí pra ver quanto que vai dar. Motorzinho, achei um motor pequeno. Depois vou fazer um vídeo melhor dela, uma motor pequenininho. Aqui a marca aí, ó. Aqui tá as especificação dele. Vou tirar um print aí. Aqui é uma 8200, que segurança, as coisas, simplesinha, simplesinha, começar. Aqui tem aquele trepinho ali, tem coletor de lixo, de resíduo, depois a gente vai montar aqui o guia, montar as coisas certinho aqui, provavelmente isso aqui vai ter uma mesinha maior para facilitar, que tem uma reguinha aqui, os caras põem. É isso aí, é pra começar, né? Então nada, fazendo nada. Olha como ficou massa. Agora a casinha lá ele tem, agora é nossa. Que casinha? Aquela lá que ele deixou uma vez. Ah, né? Que massa. Ô tio, faz uma caixa. E aí família, iniciando o nosso pique, aqui montamos nossa maçonaria. Hoje vamos trazer conversa básica. A gente pergunta assim, se liga até no final desse vídeo. Galera, comenta, deixa joinha, se inscreve aqui no canal pra estar ajudando a gente aqui pra caramba. Beleza? Ó, aqui é a nossa maçonaria, que é o painel de ferramenta. Aqui tem umas máquinas. Que a gente trouxe mais pra aqui. A gente conseguiu comprar essa maquininha, beleza? Comprar essa maquininha e eu vou fazer um vídeo específico falando um pouco dela, como ela é, se é legal, se dá para trabalhar com ela. Foi uma semana que eu estou aqui, fio básico. A gente fez esse armarinho aqui, sabe como é, né? Aqueles armarinhos de criança. Ó. A gente faz, o cliente pediu.
Aqui tem umas madeiras. O espaço aqui é um espaço bonzinho. Se eu não me engano aqui é 4 metros de largura, é 3. Aqui deve ser uns 6 ou 5. Mas leva me trabalhar, estou com as encomendas para fazer uns pedidos de cliente e como começou o ano por aqui agora, a madeira está um pouco difícil. Estou até com a mesa aí em cima do prazo de entrega. Eu tenho que comprar essa madeira segunda-feira sem falta para estar fazendo. Então galera, eu tô no corre mesmo, tô ficando um pouco sem tempo, beleza? Ó, ficou assim. Curte o vídeo aí pra tá fortalecendo aí, ajudando a gente aí, beleza? E vamos fazer mais blog assim no dia a dia, beleza? Então, quem não gostar aí, dá aquela opinião, dá o dislike. Quem gostar, dá o like, deixa o comentário. Está aqui, ó. Tem que começar de algum jeito, beleza? E faz uns tempo aí que eu não tô fazendo vídeo. E é isso aí. Hoje, domingão. A gente tá aqui, vim dar um trato aqui na minha bike. Rotina de final de semana. Retirar araçá. Vira rotina quase todo final de semana. Custe. Olha o matagal. Não é não, Ju? E o resto vai estar lá na marcenaria mesmo. Então, se inscreve. Compartilha, deixa seu comentário aí e acompanha a gente para ter mais vídeo direto da nossa marcenaria.